Meus cumprimentos. Você tem algum contrato para mim? Outro dia, outra série de tarefas que requerem um bom olho e talento para violência. Tem interesse? Mensageiro de confiança desapareceu e preciso de respostas. A morte de um pode ser o lucro de outro. Pense na recompensa enquanto trabalha. Motivação no máximo. Preciso ir. Até breve. Até mais. Adeus. Pode me explicar o que faz aqui? Somos pescadores, meu avô e eu. E podemos te ajudar no que você precisar. Traga os peixes que você encontrar, que a gente compra. Mas falando sério, sem um lugar para trabalhar, não podemos fazer nada. Se você tiver tempo para construir um, ficaremos muito gratos. Até mais tarde, colega. Adeus! Mostra. Vasculhe a região, Sunny. De novo. Um homem tão podre. Eu não suporto mais. Esses... Ai, criança. A sua casa está amaldiçoada de merda? Eu queria poder rir, mas... Eu não posso. Sim, aquele cheiro podre do diabo. O diabo que me produziu com sua vara. Eca, o fedor. Ele cobre as flechas de esterco de vaca e nunca se banha.
Diz que dá sorte. Estamos condenados a sufocar na casa de merda do meu pai. O esterco que ele guarda nessas caixas se transformou em um monstro dos mais podres e medonhos. Esses frutos são a única coisa que me mantém viva diante de um fedor tão hediondo. Está cheirando a armadilha. Preciso tomar cuidado aqui. Errada. Maravilha! O fedor das caixas se foi, mas, pela minha vivência, se você não cura a fonte, a merda sempre volta. Meu pai, Dégolas. Ele é um arqueiro famoso, mas nunca se banha. Nunca! Eu vou confrontá-lo. Aquele doente. Mãe, eu vou recuperar o meu pai. Eu já me cansei. A mudança está no ar, literalmente. Mas meu odor heróico permanecerá. É ele que me concede meus poderes especiais. Deus me disse. Minha capa de lama! Estou molhado! Água! Odeio água! Minha couraça sumiu! A camada de merda de guerreiro sagrado se foi! Mãe, você não vai acreditar! O pai foi purificado! Nós vamos poder viver sem aquela nhaca que ele produzia antes! Graças ao bom Deus! Meu belo Dégolas foi batizado outra vez! Meu amor, você está limpo! E nossa casa também! Vem aqui, meu amor! Eu posso ver sua pele de novo! Como se sente estando limpo de novo, Dégolas? Essa sensação de limpeza é estranha. Eu era feliz vivendo feito uma bola de sujeira. Nunca me preocupei com essas vaidades. O que você quer nem sempre é o que querem seus deuses, sua família e, bom, aqueles com quem você dorme. Sinto que vendi minha alma de guerreiro. A sujeira me inspirava. Minhas flechas de merda levavam o pânico aos inimigos. Pelo nariz. Bom, tenho certeza que suas flechas ainda acertarão seus alvos. Você não perdeu sua técnica. Só o tempo dirá. Fique bem, forasteiro.
Vai, Sunin. Abra as asas, Sunin. Handib mencionou este lugar, o último paradeiro conhecido do Exército de Verão. Salve! O que se passou aqui? Quem quer saber? Eivor, do Clã do Corvo. Eu já ouvi esse nome. Você ajudou os filhos de Ragnar a derrubarem o Rei Mércio. Bom trabalho. Você e seus homens não conseguiram tomar o vilarejo? Não. Não, ela foi nossa por um tempo. Era só um amontoado de cabanas de pau a pique quando chegamos. Fizemos ela crescer. Cambridge ficou cheia de comerciantes e talentos sob os cuidados da Soma, nossa Yauskona. Mas os saxões pegaram ela de volta. Apareceram dentro da cidade como se saíssem das sombras e nos expulsaram. Mas e as muralhas da cidade? E os guardas? Nada passou pelas muralhas, nem pelos guardas. Foi como se eles tivessem brotado do centro da cidade, colocando fogo em tudo que viam pelo caminho e gritando umas bobagens sobre uma antiga ordem de guerreiros. Quando eu vi as chamas, muitos de nós tinham sido mortos ou capturados. Nossa Yauskona, Soma, gritou para recuarmos e nos refugiamos nessas ruínas. Mas no meio da confusão, nos separamos. Ela levou a maior parte da tropa para o pântano, ao nordeste. Eu iria até lá se pudesse. O punho de ferro dela faz falta. Eu busco a Soma. Esteja pronto quando voltarmos. Ela já deve ter adentrado a névoa das Fenlands. Procure o Drakkar dela. É sua melhor pista. Vá, olhos meus.
Uma olhada, Sunin. Nemen yo te. Oh. Mergo aqua, temporal. Afla lo.
Daneses mortos. Eles estavam lutando e fugindo. Me ajude. Seja meus olhos.
Os guardas daqui são atentos. Soma não deve estar longe. Preciso olhar em volta. Abate igual gado. Pena que ainda ficaram prisioneiros. Eles só vão ficar vivos até que sirvam de exemplo para os outros. A ira do Lorde Wigmund é grande, mas também é ligeira. Algazar. Que foi isso aí, hein? São seus últimos passos.
Solte a gente. Rápido. Ah, camarada, aceite minha gratidão. Agradeço. Você me quebrou um galho. A Yauskone está por perto? Não aqui. Soma arrastou os saxões a leste do Drakkar para deixá-los cansados e despistá-los na neve. O que você vê? De lutar. Deem uma volta no acampamento e vão se recuperar. Nós vamos buscar o Drakkar amanhã. Não vou abandonar ele na lama. O aqueça no abrigo. Põe um musgo nesse corte. Enfaixa bem. Eigo, olha aqui. Lembra dos javalis que abateu no primeiro dia aqui? Segura os braços. 9 bem gordos. Comida para uma semana. Sim. Hã? Estará caçando mais em um mês, amigo. Surge da névoa como uma valquíria. Não temos mortos a entregar. Você deve ser Soma. Vamos para outro lugar. Deixá-los descansando. Você levou um golpe tanto. Quantas baixas? Agradeço a gentileza da pergunta, mas com tanto sangue na água e morte no ar, quero saber antes seu nome e por que veio aqui. Eivor, do Clã do Corvo. Eu vim por você, para achar uma amiga e aliada. Entendo. Sou Soma, Lorde de Cambridge. Embora uma ordem de lunáticos pareça querer me destituir desse título. A Ordem dos Anciões? Isso mesmo. O saxão chamado Wigmund é um deles. Ele me tirou da cidade e nos empurrou até esse Pantanal. Já reuni alguns dos meus soldados, mas meus 3 conselheiros sumiram. Sem eles do meu lado, não temos chance de retomar Cambridge. Me fale mais deles. Eles são meus melhores, meus pilares. Birna, Galen e Leif. Somos praticamente do mesmo sangue. Se eu reuni-los e retomarmos sua cidade, posso considerar você uma amiga e aliada? Se fizer tudo isso, você pode me chamar do que quiser. Quem é esse Wigmund? E o que é que ele quer? Ele é um conde desesperado do velho rei. Um homem amargurado que colocou as unhas em Cambridge só para dizer que pode. Ele tentou me destituir várias vezes antes. Nesta ocasião, ele enfim conseguiu. O que aconteceu com Cambridge? O conde Wigmund tomou ela de nós. Não sei bem como ele fez, mas ele não vai ficar com ela. Não por muito tempo. Ele tem apoiadores fora da cidade. Mas este ataque aparentemente partiu de dentro das muralhas, do coração de Cambridge. Vamos achar seus conselheiros. De acordo. Vamos procurar por rastros dos barcos deles no rio. E se nós não perdermos tempo, acharemos eles antes dos lobos. A névoa vai incomodar mais do que ajudar agora. Vamos iluminar o caminho de volta.
Queime com força, lobo brilhante do ramo. E guie os guerreiros dourados de Soma de volta.